Pingadinha, entrada da grande área, tenta fazer o domínio, André, deu certo a parada, rolou de lado, a lance é bom, Vitor Vasco entrou pro pé direito, é pra fazer, atirou, fez quem vai controlando o Juan Miranda, recolhe a parada, passa pelo pé do André Lucas, ele põe na direita, é pro Madeira, foi interceptado ali pelo jogador do time do Cerrado, Vitor Vasco, cutuca pra Pedro Henrique, deixou de calcanhar, a trama é boa, sentiu firmeza no lance, é pra fazer, atirou, festou, chupeta! Em Araguaína com os dedinhos cruzados, autorizado, lá vem Madeira, pé direito, bateu, colocado, festou, gol do Esparta, cobrança perfeita, magistral do Mar.